It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again. Oi, gente. Hoje a Carmen não pôde vir até a Casa Contini, mas eu vou mostrar para vocês então o que a gente tem de pinheiros, tá? A gente vai começar por esse aqui, que ele tem 1,80 m. Ele é o nosso pinheiro mais bonito, mais cheinho da loja, tá? Ele combina dois tipos de galho, coisas que é bem difícil a gente encontrar nas lojas por aí, tá? Eu coloquei só um pisca colorido nele pra gente mostrar mesmo a beleza dele, que não precisa de muito enfeite. Depois eu quero mostrar uma ideia inovadora que a gente tá dando aqui na Casa Contini. A gente vai passar pra esse pinheiro aqui, ele também tem 1,80 m, mas como tu pode ver, ele é um pouquinho mais fininho, assim, não tem tantos galhos, né? Mas ainda assim é um pinheiro muito bonito. E a ideia que a gente tá dando esse ano é pra usar essas plaquinhas aqui, ó, tá? De vez em quando, se você colocar só um enfeite convencional na árvore, a gente pode encher ele de frases e fica um significado bem bacana nesse Natal. A gente pode ter aqui algumas plaquinhas que falam da família, que fala de sonhos, da vida. A gente também tem algumas placas para quem é devoto de santos. Então dá para fazer uma combinação e deixar o pinheiro bem diferente. Depois eu vou mostrar o pinheiro de 1,5 m, que é esse aqui, ó. Esse aqui não é dos mais cheinhos, tá? Mas a gente tem a opção também, igual ao de 1,80 m, bem cheio, bem bonito. E depois desse eu vou pedir para a gente entrar dentro da loja e ver algumas novidades. Like Christmas, toys in every store, but the prettiest sight to see is the holly. Outros pinheiros que a gente tem que são bem diferentes, tá? E que eu adoro é esse nevado aqui. Esse também, ele tem 1,80 m, ele é super cheio e o diferencial dele é a neve. Olha só como o enfeite que a gente colocou, ele se destaca, né? Às vezes a gente coloca só uma luzinha, ele já fica assim maravilhoso. E depois a gente tem esse pinheiro aqui, esse aqui é um pouquinho menor, ele tem 1,50 m. E olha só que lindo que ele é, ele tem brilho, todo ele cheio de brilho e umas pinhazinhas, gente. Fica lindo, lindo, lindo. Também só com pisca, alguns enfeites, ele já fica um pinheiro super bacana, né? E hoje eu também quero mostrar duas novidades pra vocês, tá? Uma delas é o Light Box. Todo mundo conhece o que é o Light Box, né? Mas esse aqui é bem diferente. Ele veio pra gente pôr ou na árvore ou numa janela. Ele tem frente e verso, ou seja, a gente pode colocar letras, figurinhas em todo ele, montar a palavra que a gente quer, e ele funciona a pilha. O convencional que a gente conhece é esse aqui, né? Esse aqui também a gente recebeu de novo, ele funciona tanto a pilha quanto com um cabinho USB. Então, às vezes, para quem quer fazer um evento, escrever boas-vindas, ou quem tá fazendo chá de casa nova, fica super legal na decoração, né? E ainda é um informativo. E a novidade que eu quero mostrar e mostrar pra Carmen é os balões de 2019. Eles já chegaram pra gente, foram sucesso o ano passado, e pra quem adora uma festa, e eu sei que a Carmen adora um evento e receber as pessoas em casa, tem que encher os balões e deixar lá, né? Pra comemorar, enfim, né? Então é isso que eu quero mostrar hoje, gente. A Casa Contini fica na Miguel Toste 115. Tem estacionamento e muita coisa de Natal e decoração. A gente espera vocês.